o fogo físico, mas esse é o fogo de Deus. O fogo que vai consumir, que vai destruir toda a força do inferno. Pai, na mesma fé, meu Deus, que todas as nossas igrejas, que o nosso pastor Jaime de Amorim Campos, meu Deus, aqui está a fogueira santa. Esse fogo já não é mais um fogo simples, normal, mas é o fogo santo. Oh, aleluia. Pai, a cada pedido lançado nessa fogueira, meu Deus, é o mal que será queimado em nome de Jesus. Vai dizendo, Deus, queima esse mal. Queima, Que Deus vai queimando toda a ação do diabo agora. Que Deus vai queimando essa doença. Queima, meu Deus. Essa doença que está, meu Pai, tirando a paz, tirando a alegria daquele homem, daquela mulher. Que nós estaremos aqui, Jesus ó Pai, vai operando aqui para agora. fazer esta obra, Senhor. Vai se E assim manifestando estamos, aqui meu Pai, agora, Jesus. nos colocando na Tua presença. Jesus, tem pessoas agora que estão recebendo o milagre da casa dela. Para que tudo seja destruído. Oh, meu Deus, tem pessoas que estão recebendo a bênção dela agora na casa dela. Não importa que agora é a hora. Aleluia, aleluia. Aleluia! Queima, meu Pai. Queima essa doença. Queima esse câncer. Esse fogo, Senhor, é um fogo verde. Queima essa enfermidade do inferno, meu Deus. Do céu. Que tem tirado a paz dela. Toda Que tem tirado a alegria dela. toda malícia, toda Oh, vai maldade, queimando. Senhor. Isso. Toda hipocrisia, Senhor. Aleluia. Tudo aquilo que não presta. Queima, Eu tenho certeza, meu Deus, que tem muito. Vai queimando, Espírito Santo. Está dos dois lados. Oh, meu Mas Deus. em nome de Jesus O agora. Senhor está operando aqui agora. Não vai subsistir O mais Senhor na está vida operando dessa aqui agora. Este mal está O sendo teu fogo está destruído agora. dissipando todo o mal. Eu creio, meu Deus. O teu Que fogo aqui está está dissipando toda a obra do diabo. destruído, meu Deus. Queima esse câncer. Queima essa diabetes. Queima agora esse vício do cigarro, da bebida, da maconha, do crack, da cocaína. Queima, Pai. Meu Deus, essa fogueira, meu Pai, é o teu fogo consumindo toda a obra do diabo agora. Meu Deus, aquele demônio que está no casamento dela, aquele demônio que está na vida financeira dela, Pai, vai queimando, Espírito Santo, vai destruindo agora, Pai, aquele demônio do desemprego que persegue ela anos, que não deixa ela prosperar, que não deixa ela dar uma qualidade de vida para a família dela. Queima, Deus, queima, Deus, está queimando, está queimando. Aleluia, aleluia, aleluia. É o fogo de Deus, é a unção de Deus, é o poder de Deus. Queima, Pai, queima esse demônio. Meu Deus, aquela pessoa, meu Pai, que é perturbada, que tem problema, meu Deus, ó Pai, mental, ela não consegue dormir à noite, ela derruba, ela ouve voz, vai queimando agora, Pai, vai queimando agora, Deus meu, vai fazendo a tua obra aqui, meu Deus, vai se manifestando aqui, meu Deus. Eu tenho certeza que o Senhor está operando, está fazendo a O Senhor é sua poderoso, obra. Pai. E assim eu creio que a Senhor é liberdade que maravilhoso, nos Pai. deu foi para trazer. Oh, glória a Deus, glória a Deus. E hoje O Senhor está agindo aqui agora. O Senhor está se manifestando aqui através desses pedidos. Aleluia. Aleluia. de cada irmão que está Oh, Deus, o Senhor está libertando pessoas agora. em nome Tem de pessoas Jesus. recebendo a resposta de oração na casa dela agora, Pai. Entendemos, ó Deus, que o Senhor está Oh, meu irmão. em cada fé Deus agindo aqui agora. em nome de Deus Jesus. agindo aqui agora. Aleluia. É o fogo de Deus. É o mesmo fogo que desceu do céu para abençoar o Elias, para consumir aquele holocausto no altar. Oh, Pai, em nome de Jesus. Oh, Senhor, Vidas financeiras estão sendo restauradas agora. Vidas financeiras estão sendo restauradas agora. Casamento está sendo restaurado agora. Meu Deus, aquela pessoa está sendo liberta agora, meu Pai, daquele vício maldito da cocaína. É aquela mãe que já não aguenta mais sofrer com o filho.
Aleluia. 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 Meu Deus. Alcança agora, meu Pai. Meu Deus, purifica a família. Purifica o que também tem que ser purificado no teu fogo. Sim, Pai, em nome do Senhor Jesus, ó Deus. O Senhor está purificando. Eu creio. Aleluia, aleluia. Aleluia. Deus, o Senhor é maravilhoso. O Senhor é maravilhoso. Pai, tudo aquilo, meu Deus, que está O Senhor está destruindo o demônio agora. Oh, aleluia. Vidas estão sendo restauradas. Vidas estão sendo restauradas. Glória, glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Oh, Deus poderoso. Oh, Deus maravilhoso. Oh, nós cremos no teu mover aqui agora. Oh, é o fogo de Deus agindo, é o fogo de Deus se manifestando. O nome de Jesus sempre vai prevalecer. Levanta sua mão, meu irmão, e diga para sempre Ele vai reinar, meu irmão. Adore a Ele. Declara, declara. Oh, para sempre. Para sempre exaltado é, para sempre adorado é, para sempre Ele vive, ressuscitou, para sempre exaltado é, para sempre adorado é, para sempre Ele vive, ressuscitou. Canta lá, balá, chorei, balá, suribirianda. Cantemos aleluias ao nosso Rei. Cantemos aleluia ao nosso Rei. Orianda, lá, balá, acreditamos, meu Deus. O mover do Senhor já é sobre as nossas vidas, ó Pai. Cantemos. Cantamos aleluia, o Cordeiro venceu. Cantamos aleluia, cantamos aleluia, cantamos aleluia, o Cordeiro venceu. Cantamos aleluia, cantamos aleluia, cantamos aleluia, o Cordeiro venceu. Cantamos aleluia, cantamos aleluia, cantamos aleluia, o Cordeiro venceu. Cantamos aleluia, cantamos aleluia, cantamos aleluia, o Cordeiro venceu. Cantamos aleluia, cantamos aleluia, cantamos aleluia, o Cordeiro venceu. Cantamos aleluia, cantamos aleluia, o Cordeiro venceu. Cantamos aleluia, cantamos aleluia, cantamos aleluia, o Cordeiro Pra sempre, pra sempre. Oh, aleluia. pra sempre exaltado é, pra sempre adorado é, pra sempre Ele vive, ressuscitou. Oh, pra sempre.
agradecemos Deus, muito obrigado, meu Pai. por esse momento. Oh, Deus, é lindo. Nós temos a plena maravilhoso, meu certeza Pai. Estamos aqui. que Com tudo essa aquilo, meu certeza, Deus, Pai, no nosso coração. que tirava a paz, que tirava a alegria, E o Senhor já nos respondeu. que era um desconforto na vida daquela pessoa, Nós queremos a resposta. já não é mais, Deus, teremos pois o teu notícias, meu fogo Deus, destruiu, de respostas. o teu fogo desfez Bênçãos, aquela meu obra, Deus, aquele que mal, está acontecendo em nome de Jesus. diante de propósito. Oh, meu Agir Deus, do Senhor, meu Pai. eu creio que teve resposta. Sim, meu Pai. Eu Nós creio que cremos, meu vidas Pai. foram restauradas nesse momento. Tem pessoa recebendo a resposta dela agora naquela cama, na sala dela, naquele hospital. Meu Deus, muitos verão o resultado essa semana, Pai. Oh, Jesus, obrigado. Agora, Jesus, eu te peço, em relação do nosso culto de daqui a pouco, meu Pai. Oh, Pai, é verdade. Às 9 horas da manhã nós teremos uma reunião especial. Todos aqui estarão lá presentes. E Pai, que essa reunião venha ser marcante na vida do teu povo amanhã, Pai. Que, meu Deus, essa reunião seja um marco na vida do teu povo, porque muitos, após essa reunião de amanhã, a vida financeira e a vida profissional dela já não será mais a mesma. Inclusive de muitos aqui, meu Deus. Ou por que não falar todos? Em nome de Jesus. Pai, queríamos aqui continuar, mas a tua palavra diz que tudo tem que ser feito com ordem e decência. Nós precisamos, cada um para os nossos lares, descansar, para que possamos estar com disposição amanhã na tua casa, na tua presença, meu Deus, para te oferecer o melhor, em nome de Jesus. Obrigado por cada irmão aqui, Pai. Meu Deus, a igreja de Ourinhos, ó Pai, a cada dia ela tem se fortalecido mais. Meu Deus, eu me lembro de quando eu cheguei nessa cidade. E hoje, meu Deus, a nossa história, a nossa vida é outra. A nossa igreja é outra. Não desmerecendo, meu Deus, pastores anteriores, porque cada um fez o seu trabalho. E o Senhor me trouxe aqui para fazer o meu trabalho. E ele está sendo feito. Eu sei que depois de mim virá outro pastor que fará um trabalho melhor ainda, Pai. Mas Deus, eu só tenho que te agradecer, pois o Senhor nos deu uma equipe maravilhosa. Eu posso falar, a igreja de Ourinhos tem uma equipe maravilhosa, uma equipe abençoada, obreiros de Deus, meu Pai. Senhor, obrigado. E Deus, tira do nosso meio o pecado, a injustiça, tira do nosso meio a impureza, aquilo que impeça o Senhor de atuar, aquela raposinha, arranca, pois nós queremos ver a glória do Senhor. O mesmo, eu te agradeço pela vida dos irmãos aqui de São Pedro, Pai. Oh Deus, o que o Senhor tem feito aqui na igreja de São Pedro é inexplicável, Pai. Hoje no culto da noite, meu Deus, nós não tínhamos quase cadeira para o povo sentar, Pai. Ah, Deus, que coisa linda, Pai. Manda mais almas. A mesma coisa lá em Ourinhos, lá em Salto Grande, em Chavantes, lá no Itamaraty. Pai, grandes coisas o Senhor está fazendo. E o mês de maio nós entregamos na sua mão, porque vai ser um mês de vitória. Será o mês da recompensa, em nome de Jesus. E todos aqui creem e digam graças a Deus. Vamos aplaudir Jesus.